Ô, Gabriel. E aí? Tranquilo, não? Bom, e você? Só alegria. Tô tentando arrumar a parada aqui, bicho. Tá bom. Nossa senhora. Olha o JP. Massa, cara. Obrigado. Obrigado aí, o cara. JP Salles sempre acompanha os conteúdos no Instagram. Você tá na semana do Música de Casamento, ou JP? Galera tá milhão lá nos conteúdos. Gabriel já passou por uma semana assim já. Gabriel foi uma aula só, né? Foi top. É, assisti uma Gabriel aula. das antigas. Massa. Uma A aula já galera. fechou o curso. Show. Galera tá chegando aí, mas vamos começar, porque o Instagram ele tem uma parada que dá uma hora, cancela tudo, né? Então, vou começar aqui, né? Uma apresentação breve para a galera, para quem está no meu Instagram aqui, sou o PH, né, Pedro Henrique, sou músico de casamento, né, toco violão, dou aula de violão também, né, mas assim, minha maior especialidade é a parte de música para casamento. E o Gabriel, violinista afinadíssimo, cara, poucos violinistas que eu conheço têm afinação igual ele, músico de casamento, músico empresário, e tem a banda dele, a Spala Eventos, ele é aluno do VMC, né? Eu trouxe ele para trazer um olhar de outro músico também aqui para a galera. Porque uma coisa é eu ficar falando, não, galera, dá para tocar em casamento, dá para viver de música, é muito massa. E outra coisa é trazer alguém que também está na mesma pegada, que vive de música, que fatura bem, tocando em casamento. Então, e para trazer um conteúdo a mais para a galera. Então, é por isso que eu trouxe o Gabriel aqui. Primeiro, valeu aí, Gabriel. Porra, 10h30, o cara. Espera depois, não. Vamos aí. Vamos aí Bora. gravar, né? Não, muito massa. Então, Gabriel, começa falando pra gente aí, seu nome, né, o que que você faz, pra galera te conhecer mais. Boa noite, galera. Prazer estar aqui com o PH, esse empreendedor top aí, que ajuda no Brasil todo a realizar os sonhos, né? Ajudar as pessoas aí a ter uma vida melhor através da música, né? Pessoal muito acostumado em barzinho aí, ele tá ajudando Tá. bastante pessoas aí. E é com um propósito maior, né? Sempre eu falo para ele que ele tá ajudando muitas pessoas a realizar sonhos, a tirar sonhos do papel. E eu sou uma pessoa dessa aí que ele tá ajudando muito. É um prazer estar aqui, acompanhar as dicas também da mãe dele. Eliana tá Da online aí. Eliana tá online aí. E eu agradeço a todos que estão aqui. O Fábio acabou de entrar agora também. Show. Fábio é Agradeço sócio a do todos Gabriel. também, o Nemias, o Fábio, meu sócio aí, o Abram também, que conheço, toca sax. É um cara super gente boa. Então eu trabalho com música, toco violino. Sou dono da Spala Eventos Musicais juntamente com o Fábio, Fábio Big Mu. E a gente está aí trabalhando com música há bastante tempo, já desde 2010 tem a empresa. E a gente está realizando bastante sonhos com violino, violão, sax, vários instrumentos aí. Vocês tocam na rua também, né? Vocês têm uma parada muito massa. Pega violino, né? Vende CD também, né? É um trampo massa de Sim. levar arte para as pessoas, né? Sim, Massa. pessoal, o CD volume 1 já vendeu mais de 10 mil cópias, tocando na rua. Tem o Caramba. volume 2 também. Show de bola, hein, cara? Bem E legal. deixa eu te falar, quanto você fatura com música hoje por mês? Com Há música. um com música em geral, uns 7, 8, 9. Teve mês de até uns 14, graças a Deus aí. 14 mil como músico. É. Show Já de bola. teve mês de até vendendo CDs na rua. Teve um dia que na República um dia vendeu 220 CDs. Show. Só num dia. E saiu de lá com a malinha cheia de dinheiro. Que massa. Mas deixa eu te perguntar, sempre foi assim para você? Como que foi quando você começou?
Você sempre teve certeza que estava para viver de música no Brasil, que sempre que seria fácil? Sempre foi assim para você? E antes, paralelo a isso, fala também para a galera como que você me conheceu, né? Conta um pouquinho de como que foi esse início dessa trajetória e onde que eu entrei nesse meio aí. Então, eu comecei a minha carreira não como música só, comecei trabalhando, pegando bolinha, comecei vendendo trufa na rua, vendi trufa na rua, daí eu peguei e falei assim, ah, agora já tô vendendo, tô fazendo aula de violino, né? E daí eu peguei e falei, ah, já, agora que eu tô vendendo trufa, eu vou comprar um violino melhor, porque eu tinha um violino 3/4. E tava precisando de. Meu professor falou pra mim comprar um violino 4x4. Daí eu fui no luthier. E o luthier era um luthier bom e vendia uns violinos baratos, violino de autor mesmo. Daí eu fui lá, era R$ 500 na época. O violino, eu fui lá e falei pra ele: ah, então eu quero comprar esse violino aí. E dei 250 de entrada e falei que ia pagar mais duas vezes de 125. Daí eu fui trabalhando, vendendo mais trufa, e graças a Deus eu consegui, de vez de pagar duas vezes, eu paguei uma vez só o restante. E Legal. logo em seguida, me chamaram para me trabalhar pegando bolinha aqui em Alphaville de gandula, bolinha de tênis. Daí eu comecei a trabalhar nesse clube, Alphaville Tênis Clube, e comecei a trabalhar lá, mas sempre com o sonho de tocar violino. E nisso eu peguei, tocava violino, já fazia, tocava na igreja, e um sócio lá do clube ficou sabendo que eu tocava violino. Ele chegou um dia em mim e falou assim: Gabriel, eu fiquei sabendo que você toca violino, tem um violino na minha casa, tá na casa da minha mãe, na verdade. E esse violino tá lá parado. Esse violino foi do meu avô, e meu avô tocou 37 anos com ele. E Caramba. nisso eu já falei, nossa, que legal. Ele falou assim: eu tenho que dar pra você esse violino. Daí ele Caramba. foi. E um violino, tipo, muito bom, de luthier mesmo. E ele pegou e falou assim: que um dia ele foi na casa da mãe dele. E tava tendo um churrasco na casa da mãe dele. Daí ele esqueceu do violino. Daí na outra semana ele falou pra mim: ah, Gabriel, eu esqueci, mas na outra semana eu já vou lá de novo. Eu vou trazer o violino pra você. E nisso ele não trouxe na primeira vez, mas na segunda ele foi lá e pegou o violino, trouxe para mim, entregou o violino com o estojo de couro de jacaré, um violino de Steiner, com arco de pau-brasil, só o arco valia uns R$ 1.000, o violino Caramba. mais uns dois, três, e daí as cordas de tripa de carneiro, que antigamente era de tripa de carneiro as cordas, e me deu o violino. Daí, e ele depois ele falou pra mim, na outra semana que eu vi ele no clube, ele falou assim: nossa, Gabriel, você é sortudo mesmo, hein? Porque se eu tivesse trazido o violino na primeira vez que eu fui lá no churrasco, meu irmão ia brigar comigo e não ia deixar trazer. Porque ele falou assim: Gabriel, o avô, antes de falecer, ele deixou o violino pra mim, falou que era de recordação pra mim. Ou seja, se ele tivesse pegado na primeira vez, o violino não teria Não ia rolar. ficado comigo, né? Não ia rolar. Daí eu comecei a trabalhar com música, passei na orquestra do Pão de Açúcar, depois eu passei na Escola Municipal de Música de São Paulo, e nisso eu comecei a dar aula. Eu tinha um aluno de violino, e com esse aluno de violino, um aluno, eu conseguia pagar as aulas para ir até a aula de teoria na Escola de Música, lá em São Paulo, na Municipal. Conseguia me pagar cachorro-quente, assim. Então, Legal. eu ganhava tipo uns R$ 200 no mês. Daí eu consegui me manter. Depois eu arrumei outro biquinho de pegando bolinha também. E isso me mantinha. Daí um dia meu irmão falou pra mim: Gabriel, por que você não toca em casamento? Daí eu peguei e falei: nossa, é uma boa, eu quero. Não tenho experiência nenhuma, mas eu quero. Daí ela falou assim: eu vou imprimir uma lista pra você de todos os. As orquestras de casamento de São Paulo inteiro. Daí ela foi e imprimiu. Imprimiu e tal. E graças a Deus, a primeira pessoa que eu liguei foi a Orquestra Magnus, lá de Perus, de um senhorzinho, Eustáquio. Muitos conhecem aqui em São Paulo.
E ele falou: Gabriel, vem fazer um teste aqui. E eu fui fazer um teste. E ele falou: tá bom, então agora a gente vai começar a fazer vitrine. E nessa vitrine ia muita noiva. Muita noiva. Ele ia me passando um repertório, fazendo várias vitrines. Tinha dia que eu dormia na escola até de. Tocava sábado com ele e dormia na escola para fazer vitrine no domingo de manhã. Então, dentro de, tipo, 3 meses, começou a ter, tipo, uns 30 casamentos, depois fui subindo. No fim, Caralho. eu fechei o ano com ele com, tipo, 90 casamentos, eu acho, mais ou menos. Bastante casamento. E foi crescendo, várias pessoas começaram a me chamar. Depois eu tive parceria com as pessoas, não deu certo. E depois eu montei a Spala Eventos Musicais. Tava trabalhando bastante com música. Show. E o que que você Já. decidiu? O que que você decidiu Ah, montar seu próprio trampo? eu decidi que primeiro eu trabalhava, eu fazia várias vitrines na Rua das Noivas, em São Paulo. E via que vendia muito, fazia vitrine para outras empresas. E via que vendia muito, e via que as noivas queriam que eu trabalhasse no casamento dela, falava: ah, eu quero o Gabriel e tal. Então eu falei: ah, então eu vou montar minha empresa. Chegou que Já tinha que elas estão talento. querendo. Graças a Você toca Deus. muito bem mesmo, cara. Você é um Obrigado, cara que mano. eu gostaria de ter aqui, fácil. Tô aqui em São Bora Paulo, vou tratar ficar você. Bora. Show. Então, aí você descobriu que a galera se interessava pelo seu som. Você falou, pô, é um puta ambiente rentável, né? Puta mercado lucrativo. Tem bastante casamento, a galera tá casando e eu tô aqui parecendo uma mola encolhida, né? Tipo, só faço freelancer, Sim. poderia ganhar muito mais, né? Foi Foi isso aí que mesmo. você pensou em montar seu próprio trampo e tocar em casamento? Isso, daí eu montei minha empresa, montei minha esposa, esse nome Spala Eventos Musicais, minha esposa que teve essa ideia, que é como se fosse o assessor do maestro, né? Spala é um cargo abaixo do maestro, e também toca violino. Então minha esposa teve essa ideia. E a gente colocou esse nome, um logo legal. Começou a divulgar bastante. Logo teve vários trabalhos nisso. Teve um ano que a gente teve. O máximo que a gente teve foi 70 casamentos no ano. Caraca. Mas no, no, a gente ficava divulgando bastante na Rua das Noivas, fazendo vitrine, fazia muita vitrine, ligava para os noivos. E depois eu dei uma parada, nisso eu tinha um sócio, né? Daí eu dei uma parada. Depois eu conheci o PH e nisso eu conheci o Fábio também. Grande E nisso agora a Fábio. gente está trabalhando. O Fábio Big Mo. Fábio E tá agora a gente está online aí. trabalhando. Entra aí, Fábio. Manda um convite para ele Não dá, cara. Dá uma pessoa só. Puta, cara. aí. Ah, Se fosse entendi. no Zoom daria, né? Verdade. No Zoom a Tá gente faz bom. nossos esquemas. Depois a gente vê se a gente Então, chega mas. até o final e chama. Tá bom. E então é isso, a gente trabalhando bastante, agora tá focado, agora a gente fez uma arte, está divulgando também. Igual, tipo, a primeira coisa que você fala, que é o marketing, falar para todo mundo da lista de contatos, né? Show. Você me E a gente tá conheceu. E você me conheceu aí, tipo, mudou alguma coisa na sua visão de como fazendo isso. você enxergava o mercado? Te ajudou o conteúdo que você encontrou, né? Quando você Sim, me conheceu? bastante. Graças a Show. Deus, dou graças a Deus pela sua vida aí. Ah, Tá ajudando que bastante massa. pessoas. Feliz também. E sim. E ajudou bastante, sim, graças a Deus. Eu conheci o Como que PH, foi? tipo, no Instagram. Conheci o PH no Instagram. Ele falando: você que tá cansado de tocar em barzinho, vamos parar com isso, vamos tocar em casamento. Eu já não tocava muito em barzinho, nunca. Não sou de tocar muito barzinho mesmo. Já estou um bom tempo trabalhando em casamento. Mas eu gosto bastante de assistir curso online. E vi a live dele. Me interessei bastante. Já entrei no grupo do WhatsApp. Vi o material dele no Instagram também, que o conteúdo gratuito já ajudava bastante. Dava bastante dica. O conteúdo gratuito mesmo. Sem dó de soltar as coisas. Sem Miguel, né? Mesmo sem migué, mesmo trabalhando com música no ramo de casamento, ele é uma pessoa que ele quer ajudar as pessoas para crescer mesmo no mercado, né?
quando cresce, quando é como se fosse uma união a mais, né? Se todos os músicos de casamento se unirem, o mercado vai crescer, os valores vão crescer também, vai ser bem mais valorizado esse ramo. Show, então foi exatamente. muito bom conhecer ele, ajudou bastante as dicas dele de marketing. Até quando eu tenho dúvidas assim, eu ligo para ele me atende aí de prontidão. Peço para ele dicas no WhatsApp, ele vai me dar, grava vídeo de tela, organização aí do Trello, um monte de coisa. Top. Muito bom. E antes de você me conhecer, você já fechava bastante casamento, porque o seu trampo é top. E depois, ajudou você a fechar mais contrato de casamento, a ganhar mais dinheiro do que no casamento? Como que foi essa parte? As técnicas que você Sim. aprendeu, né? Os gatilhos mentais, né? Os anúncios, as Sim, estratégias ajudou de bastante. venda. Sim, ajudou bastante. Tem um grupo também do Telegram, que se até tiver alguma dúvida mais a fundo, dá pra falar no grupo do Telegram dos alunos lá. Se tiver alguma dúvida das coisas de venda, sempre pegar ajuda também, como se portar com a noiva desde o primeiro momento até o fechamento. A ancoragem, né, que ele fala bastante, Isso é top. a forma de você colocar um preço mais alto para depois conseguir o que você realmente quer. Essa coisa de ancoragem ajuda bastante. Massa. E deixa eu te perguntar uma coisa. Cara, que dica você daria para quem, tipo, tá começando agora em casamento? Tipo, ele viu um vídeo meu agora, descobriu que ele pode ganhar dinheiro tocando em casamento, tá perdido, né? Não necessariamente perdido, mas tipo, tá começando agora, e até também em dúvida assim, se dá ou não dá. Que dica você daria para um cara que tá começando agora, que descobriu agora o mercado de casamento? A dica que eu dou é não perca muito tempo querendo pesquisar se o pH é bom, que ele é bom, ele vai te ajudar bastante. Mas também entra no Spotify dele, entra nos podcasts dele, que esse disco Conteúdo tem gratuito. mais dele. Pesquisa todo o conteúdo gratuito dele, que você por si próprio, você vai saber se é para você comprar o curso dele mesmo. Se é para você entrar nessa comunidade, você vai ver que no Instagram, fuça mesmo o Instagram dele, entra lá, abre bastante vídeo dele, abre o IGTV dele, pesquisa lá sobre o YouTube dele, o canal do YouTube dele. Quando você estiver indo para algum trabalho, coloca lá no Spotify, no podcast do Spotify, vai dirigindo e vai ouvindo as dicas dele. Você vai ver que tem bastante dica boa. Só com conteúdo gratuito você vai aprender bastante coisa, vai ter bastante sacada. E depois vale a pena investir no curso dele. Não estou falando isso aí porque ele está na minha frente, que é a live dele, mas se a pessoa quer crescer na vida, é muito importante ela ter um mentor. Então, pode confiar, pode ter o PH como seu mentor. Ele também manja de muitas coisas fora de casamento. Ele é um cara que cuida da mente dele também. Sim, você vai conhecer uma pessoa pelos conhecimentos dela. Também, se você quer ser um bom profissional em casamento, nos seus eventos, você tem que ser uma pessoa boa também. Você tem que cuidar também do seu espiritual, tem que cuidar do seu físico. Precisa cuidar também do seu intelectual, do seu mental, da inteligência emocional. E o PH, ele cuida bastante dessas áreas. Ele também já leu o Milagre da Manhã, o livro do Milagre da Manhã, aplica bastante coisas. E ele então vai te ajudar não só como vender casamentos, mas assim como você ter um propósito de vida, e você mudar a vida das pessoas com a sua arte, com a sua música. Então vale a pena sim entrar nessa comunidade. Show de bola. E a gente tá chegando ao fim aqui, galera. É muito massa, cara, Gabriel. Valeu mesmo, hein? Né? E
tá esse horário, né, falando com a gente aqui. Pra galera que não sabe, tá rolando a semana do músico de casamento, que são 7 dias metralhando de conteúdo. A aula 1 já saiu, a gente vai liberar uns conteúdos gratuitos, PDF, com material extra, modelo de contrato, planilha de como cobrar. Amanhã a gente vai ter uma convidada especial, que é a Gláucia também. A Gláucia fatura 32 mil por mês tocando em casamento, em cerimônia. E na quinta-feira vou entrevistar o Diego da banda Bis, que fatura 60 pau com banda baile, banda para festa, 60 mil por mês. A galera acha que 5 a 8 mil é pedreira, o cara fatura 60 pau por mês. Cobra 22 pau na banda dele. Banda Top. Bis de Cuiabá. E eu trago essa galera para mostrar que é possível. E vou ver se eu consigo mais alguns alunos também, né? E fora, quarta-feira sai aula 2, sexta sai aula 3, domingo tem. Cara, tem um monte de aula. Muitas aulas aí. Vai ser top pra galera tirar o projeto do papel. A intenção dessa semana é que começa na segunda, no domingo, o cara já tá com o projeto andando. Já criou as páginas, já criou o site, já gravou o vídeo. Tirar o projeto do papel. Porque não adianta nada a pessoa ficar, ai, eu sou músico há tanto tempo, né? Acho que teve um cara que comentou, ah, não sei não. Cara, esse é o mercado pouco conhecido, né? O mercado de casamentos é pouco conhecido, é muito lucrativo para quem é músico. Se você não conhece, pesquisa, né? Porque aqui a gente está de bom grado compartilhando esse conteúdo, então aproveita. Não tem mais tempo para ficar assim, ah, não sei se dá, não sei se é para mim, a cidade é pequena, é nenenê. Não. Quanto mais você demorar, vai vir um cara, seu vizinho, ele vai assistir um vídeo nosso aqui, vai aplicar, vai passar a perna em você. Não passar a perna de sacanear, ele vai fechar contrato na sua frente, enquanto você tá, ai, não sei se isso é verdade, se dá certo, porque aqui na minha cidade ninguém paga esse valor. Esquece. Se você seguir o passo a passo, atrai os clientes, igual a gente estava conversando, o Gabriel fez uma pergunta muito inteligente. Vou pegar a lista para mim, onde que dá para atrair cliente de forma orgânica, online, offline, forma paga. Então, listar, fazer anúncio e fazer entrevista com fornecedores de outras áreas, pedir indicação, igual o Gabriel falou, falar para todo mundo que está com casamento. Você atrai, precisa relacionar, né? Saber conversar com a noiva, perguntar mais a história dela, falar menos de parte técnica, menos de quão que o seu equipamento é bom e mais de me fala como vocês conheceram, né? Me fala um pouco da sua história. Né? Depois você vai para a parte de converter, que é na hora da venda, aí quebrar a objeção. Né, script da oferta irresistível, ir para cima, retomar contato, fazer evento. Então, o método está aí. Se você aplicar o método, você fecha o contrato. Igual o André Vinícius, do Sonata, ele mora numa cidade de 17 mil habitantes em Minas Gerais e fecha 12 mil por mês tocando em casamento. Então, não tem tempo mais para a galera ficar protelando, né? Falando, não, na próxima semana do Música e Casamento eu monto minha banda. Não, galera, pega os exercícios que a gente está passando, já aplica, já vai fazendo. A gente está trabalhando aqui a milhão para melhorar os conteúdos, tanto o conteúdo gratuito como o conteúdo fechado, né, para a galera. A gente está fazendo a versão 2.0 do VMC 58K, vai sendo liberado daqui a pouco também. E tem muita coisa boa, né? Muito conteúdo. É, ainda bem que tem conteúdo, né, para músicos de casamento, para a gente interagir. Porque quando eu comecei lá em 2015, eu queria ter alguém, queria bater na porta de um concorrente e falar, cara, me ensina aí como que toca casamento. Nunca que um concorrente meu ia chegar a falar, PH, para você ter uma banda de sucesso, faça isso. Jamais. Eu tenho um amigo, o guitarrista da minha banda baile, Alan Prange, de Sorocaba, ele falou, PH, eu quero montar uma banda para casamento. E falou para mim, falei, cara, vem aqui, eu dou uma consultoria para você, né? Tal, a gente grava Boa. os casamentos que eu não consegui, eu passo para você. Vai, traz o seu sonho, arrebenta. Então, eu queria ter um cara que chegasse assim, mano, faça isso, faça isso. Então, eu tô fazendo isso porque, igual eu falei para você, porque para mim é muito melhor eu chegar e ensinar um músico que tá começando a gerir uma empresa, a saber como cobrar, do que ele vir cobrar 200 conto por músico. Quanto você cobra? 200 por músico. E ferrar com o mercado, porque eu cobro Boa. 4 mil reais no pacote médio. Aí chega um cara que cobra 200 por músico. Ah, três músicos, R$ 600. Porra, quebra o mercado, entendeu? Então eu prefiro ensinar o cara a cobrar, porque o mercado vai ter um valor maior, né?
Porque se todo mundo cobrar um valor mais alto, igual eu falei, o valor de mercado sobe. Porque a noiva chega para mim, pede um orçamento, R$ 4.000, chega para você, 3.800. Aí chega pro Fábio, 4.200. Pô, porra, é um valor de mercado. Então vou fechar aí com o melhor custo-benefício. Entendeu? Porque, assim, a Gláucia do Trio Yard cobra R$ 4.000 para o casamento. O pacote médio, né? O pacote maior dela é 7 para cerimônia, 1 hora de som, de 8 a 12 músicas. Porque vem o cara que cobra 200 por músico, ele vai pagar para trabalhar, vai destruir o casamento dos noivos, porque ele não vai ter margem. Se queimar equipamento, ele não vai ter de onde tirar para comprar. Se precisar alugar um microfone extra, levar uma extensão, ele não tem, porque ele não cobrou por isso. Ele vai pagar para trabalhar e vai destruir o mercado, né? Porque é uma grande diferença você saber tocar sem ser músico, ter 10 anos de trampo, ter 20 anos de trampo e não saber ser um empresário, administrar uma empresa, saber cobrar, saber vender, né? É isso que a gente precisa ensinar para a galera. Mas é isso, de forma Sim. geral, é isso. Acho que aí fomos bem objetivos aqui, ó. 30 minutos e muito conteúdo rico. Então, o Gabriel compartilhou a experiência dele aqui, né? Um cara, um músico que eu admiro, um empresário fantástico também, sempre visionário, sempre pesquisador, buscando conteúdos novos, me dá dica. Ele me dá dica de graça, PH, veja esse vídeo aqui, cara, veja esse aplicativo, veja essa parada, né? Então tá sempre pesquisando coisas novas, sempre querendo aprender, né? Bora. E show de bola, cara. E aí o Gabriel falou, já conhece o nosso destino brasileiro? Manda pra gente aí, cara. Manda pra gente aí. E é isso, cara. Sim. Obrigado mesmo, cara. E vamos encerrando aqui. Beleza? Um grande abraço Valeu, para todo mundo que ficou disponível. Eu vou baixar essa fazer um live e print. vou. Vamos aí, faz aí, manda pra mim, que se eu fizer eu vou destruir tudo aqui. E tá mó gambiarra. Sorrisão. Manda pra Foi. mim aí depois. Fechou? Manda. Valeu, Gabriel, grande Top. abraço e bora quebrar Ô, tudo. TH. Oi. TH. Oi. É legal pedir pra todo mundo, tipo, assistir as lives, todo mundo que for assistir. Pegar aí. Até eu esqueci disso. Sabe esse aviãozinho que tá aqui embaixo? Sim. Compartilhar pra galera, Esse avião. esqueci de falar. É, esqueci de fazer isso. É, Esqueci. mandava todo mundo geral. E também até quem tá assistindo isso aí, é o nosso próximo que assistir também. Já faça isso aí. Show de Vamos bola. ajudar o mercado, né? Verdade. Amanhã já vou Mandar falar o. isso. Se E cada um a. pegar e. Se cada Compartilhar um pra mandar uma para 10, pessoa, né? ou mais. Manda para todo mundo que Exatamente. vê na. Todo mundo que for músico, né? Faz uma lista aí e vai Total. mandando que ajuda o mercado. Show de bola. Valeu. A Eliabel perguntou se a live vai ficar salva. Então, Eliabel, a gente tá lá no grupo do Telegram. Se você ainda não tá inscrito na Semana do Músico Casamento, entra no meu perfil, lá na bio, tem o link para você se inscrever. Se inscreve que a aula 1 já tá no ar, a gente tá interagindo, tem um monte de conteúdo. Vai ficar disponível só pra galera que tá inscrita lá. Mas vai ficar gravado. Beleza? Então é isso aí. Grande abraço a todos e até amanhã, que Gratidão, hein? amanhã tem mais. Falou, obrigado. Valeu.